mochileiros! Bom dia! Estamos em Ouro Preto, Minas Gerais! Então, nós vamos mostrar para vocês o que você pode encontrar aqui em Ouro Preto. Bora lá? Nossos amigos blogueiros, entendeu? A gente chegou aqui 10 horas da manhã, tá desde meio-dia para tentar achar o ângulo bom do Júnior, que não é muito favorável. A Karina é a nova fotógrafa, já já a nossa guia. Essa turma é bacana, viu, gente? Ó, Ouro Preto, ó, tá tudo aí. Cada detalhe desse das casas tem alguma história por trás, mas eu não sei contar. O Júnior vai contar. Então pode deixar que eu conto. A Igreja de Nossa Senhora do Carmo é um templo católico de Ouro Preto, importante exemplar da tradição rococó no Brasil. A sua construção se deve à iniciativa dos irmãos terceiros da Ordem do Carmo do Rio de Janeiro, que haviam sido transferidos para a antiga Vila Rica, hoje Ouro Preto. O frontispício, em pedra entalhada, é atribuído a Aleijadinho. A igreja tem alguns edifícios anexos. O sobrado foi erguido em 1753 para receber os noviços e o acervo da Irmandade. Até 1942, serviu como moradia aos sacristãos da igreja. Uma casa térrea ao lado também é antiga, construída em 1755 para abrigar os parentes da Irmandade. Hoje, esses edifícios abrigam o museu e o oratório. O cemitério ao lado foi iniciado em 1824, sob a direção de Manuel Fernandes da Costa, mais tarde substituído por João Miguel Ferreira. Em 1861, o projeto foi alterado por Henrique Gerber, que continuou as obras até 1868. O município de Ouro Preto foi fundado em 1711, por meio da fusão de vários arraiais, que por sua vez foram fundados pelos bandeirantes. A cidade nasceu numa região conhecida como Ciclo do Ouro e suas construções são no estilo barroco e rococó. As construções ficaram evidenciadas pelo movimento modernista na década de 1920. Nesse momento, as obras de Aleijadinho e Mestre Ataíde passaram a ser consideradas um movimento genuinamente brasileiro. Gente, acabamos de entrar aqui no museu e nós vamos mostrar para vocês. Gente, que delícia esses casarões. Que incrível, meu Deus. Ai, é muito lindo você ver essas coisas. Estamos no segundo andar do museu. É muita história para viver. Olha. O Museu A Casa dos Contos é um museu brasileiro que fica localizado em Ouro Preto. Esse monumento é uma construção feita no estilo barroco mineiro. O seu maior objetivo é preservar a história do Ciclo do Ouro e também promover a cultura nacional. Sua inauguração foi em 6 de fevereiro de 1974.
Não é comprovado se a denominada senzala nos porões da casa se realmente serviu como senzala. Naquela época era proibido vender ou comprar qualquer coisa de um escravo. Escravo não tinha propriedade, que ele tinha uma dela, seu senhor. Se um escravo ganhasse um relógio, era do dono dele. Então, o que acontece? Era proibido comprar e vender qualquer coisa para escravo. Aí, era crime praticar mercado com negro. Era ilegal mercado com negro. O prédio já passou por uma restauração completa. Nesse processo foram encontradas algumas pinturas debaixo do forro e em paredes. A Casa dos Contos é tombada pelo IPHAN, registrada no Livro das Artes, inscrição número 348, de 9 de janeiro de 1950, registrada no Livro Histórico, inscrição 263, na data de 9 de janeiro de 1950. Para quem visita Ouro Preto, a Pousada do Ouvidor é uma excelente opção para descansar e se renovar. Conhecida por seu ambiente familiar e pela proximidade de ótimos restaurantes e de atrações famosas, a Pousada do Ouvidor faz com que seja fácil desfrutar o melhor de Ouro Preto. Feirinha é uma herança antiga, né? De descendentes, onde começaram a mexer com a pedra sabão. Hoje encontram muitos artistas aqui e várias pessoas que dependem daqui, tanto diretamente quanto indiretamente, né? Essa pedra ela é extraída aqui na região de Ouro Preto mesmo, mais especificamente nos distritos. Ela é encontrada em Cachoeira do Campo, ela é encontrada em Santa Rita de Ouro Preto. Aqui na feirinha você encontra pessoas que são realmente fabricantes, que já compram a pedra, né? É bruta. E também você encontra as pessoas que revendem, que só faz o artesanato, que é o desenho, né? Que é um outro tipo de artesanato. Eu tenho muito tempo que eu tô aqui. Eu tô aqui desde os meus 12 anos. Minha família tá quase toda aqui. Quem começou aqui foi o meu avô. Até hoje ele faz, inclusive esses tercinhos que tem aqui, sabe? É ele mesmo que faz ainda. Ele tá com 88 anos hoje. E dos 9 filhos dele, 6 estão aqui. Então eu comecei trabalhando pra minha tia. Então aprendi da arte da pedra sabão, a conhecer tudo com ela. E atualmente eu desmembrei, né? Eu trabalhava pra ela e hoje eu trabalho eu pra mim mesma. Então eu que faço as minhas peças, eu que faço meus desenhos, muito parecido com o dela, por ter aprendido a trabalhar com ela. Então a gente pega mais ou menos a característica da técnica, né? Mas então tem 12 anos que eu tô aqui. Começou com meu avô e aí ele foi puxando os filhos. Gente, já anoiteceu e a gente tá aqui, ó, rodando pelo centro. Vou mostrar pra vocês como é que já tá assim, né, bonitinho. Já tem alguns lugares já enfeitados com luzes de Natal. Tá show de bola. Gente, a noite começa agora. Taverna. O Taberna Music Bar é um restaurante que fica
na Praça Tiradentes, em Ouro Preto. A petiscaria é convidativa, com opções seletas, com porão lounge e coquetéis, ao som de música suave e ao vivo. Uma comida muito boa e uma experiência muito agradável. Mochileiros, essa é a noite em Ouro Preto. A movimentação é bem menor do que durante o dia, mas a cidade, esses casarões, ficam um show de bola demais. Olha isso, gente. Deixa eu focar aqui, para vocês terem uma noção. Olha que lindo. Ó. Muito show de bola, né? Ali, ó, do outro lado, é o local onde a gente lanchou nessa noite. Então é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, clique no gostei, se inscreve aqui no canal e não deixe de compartilhar com seus amigos pelas redes sociais, principalmente aqueles que vão vir a Ouro Preto. Beleza? E eu vou deixar aqui no final aquela indicação de vídeo para você continuar apreciando a nossa aventura. Beleza? Então, até o próximo vídeo e valeu!